Ei, ó preto, quem é este carro, meu? O da direita? Quem é o carro da direita? Carro louco. Aqui no grupo, meu. Quem é que é o carro da direita? Ou que temos que gastar Swarovski? Acho que sim. E Não, a meu, o que tua tem tipo. Não, da direita. Ele está a falar do carro A dele, tipo. cor, meu, a cor. Quem é aquela cor, tipo, parece que estou a olhar para o céu. É os que está Swarovski, sou eu, é monstro, não é? Aí, queres mudar isso, meu? Eu jogo bué disto, meu. Isto é o meu main jogo. Está a sorrir, mas ela acha que nós somos maus. Aí, mano, a sério. Não te estou a chamar maus, é que. Quanto é que és pela Mas skin? já queres ver? Não, isto é do passo, cheque. É do passe? Eu não tenho É. passe, meu. Pois, olha, comprou. Não compensa. Este. Compensa ou sem pensa? Putz, eu quero é o passe, meu. Ai, o da Compensa? skin. Essa foi a pior piada que eu já ouvi. E não é compensa, puto, é concentra. Isto é que quero uma marca, mano. Fiquei tão fã destas leggings da Prozis Portugal que estas só chegaram há 2 dias. Já mandei vir outras. Oh, meu Deus. Foste muito a dar puxote. Isso foi o que ela disse. Não era isto que eu queria. Isto é outra puxota, é que tens que furar o chão. Ah, Para o isso... chão. Sim, Qual tipo. é que estamos todos sem rank, só deve ser merdões aqui. Pronto, e depois tem um calo. Ei, não gosto deste, mas eu quero o outro. Já é que podemos jogar um jogo. Mas não, também é um Bem. clique. Jack, Não, Hein? nem podemos dizer isto. Diz-me uma sentence ou Hã? uma sentence, uma frase Uma cena? que possas dizer Ah, durante o ato sexual e no cinema. pede-me agora, mano. Literalmente. Posso dizer? Então. Ai, aqui não ganho velocidade. Ah, ganhei aos poucos. Fraco. Isto é alto Mesmo, mesmo é muito aborrecido. para treinar aéreos. Muito aborrecido. É Canas. pronto, está feito. Olha, É que eu acho falhada. ganhei e marquei um gol, puto. Ah, pois. É para todos. Como é normal, o Sudaner tem o último com 50 pontos. Faz tudo nesta equipa, é impressionante. Olha, nossa, é mandar ao chão, cagalhão. Oh, é isso, sim. Mas é para o chão deles, não para o nosso. O nosso está furado. Canas, queres uma frase, meu? Esta é a melhor parte. Pronto, aí está. That's it. That's the joke. Zoom. Aí é. Amanhã já é terça. Tem que ser positivo. Sabes o que é que diz uma pessoa com SIDA? Tens de ser positivo. Não te fez. Nem que vai lá na mesma. Pois. Eu Olô! acho que Pá! ninguém percebeu, Jack. Até que não percebeste. Por acaso eu não percebi. HIV positive. Get it? Because they be Não. positive. Como é que calou? É como a UPS isto, é como a UPS calou. Hey man. Yeah. I hate this motherfucking bitch ass. É mesmo uma UPS. Ó, Jack, eu estou a apanhar platos, Fala no porra. cu. Não, nas Hã? rankings estou a apanhar platos. É normal. Já hoje fui rankings e apanhei duas vezes um platos 11 e O platos coach 3. está todo lixado. O matchmaking agora. Já estás no final da season. Olha o golo. Ai, o quê, puto? O Diogo é rabeta, ainda não Golo. comprou o jogo. Aí o Danner tirou-me o golo, mas tu viste-me aquilo. Aí, nem lhe reporto, pessoal.
vê se compras o jogo. Estou à espera que já compras. Foda-se. Foda-se no dia de anos. O Jack é que é rico. Eu? É rico e nunca vem ao Porto. Essa que é essa. Obrigado, senhor João. Ah, a hora é essa. Tom 20. Oh não, pelo amor de Deus, toma aí um lenço. Uau. Que elas choram sempre. Foda-se, dá-se um lenço. Estás um lenço, eu resmo, foda-se. Está nosso, mano. Pô, desse daqui ainda não acabou. Olha aí, toma. Isto aqui tem 5 minutos, meu. Falta o ferro. Minuto e 16, nunca mais acaba esta merda. Que ainda mortal. Que ainda mortal, mano, calou. Umidade é nas paredes. Comigo outro. Me passou pela cabeça. Olha, olha estes cegos da vida. Isto também vai ser um grande. O gajo tem um. Eles têm um gajo legal, é por isso que isto está tão fácil. Oh, está a 2-2, Jack. Nem vira. Opa, isto está a 2-2 porque eu ainda não toquei na bola. É na bola, não é em mim. Parece. É pesado que era isto, era tipo Battle Royale, a bola ia caindo. Oh, olha, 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 olha. Atenção, atenção. Oh, foda-se, eu sou um... Ué, mal. Ah! Olha. Oh, agora é que vai ser chato, mano. Não! Não interessa, se não tiver buraco. Não entra. É assim, cara. Oh, não. Olha, já foi. Ah! Não! Porra, mal é a cena de... É. Estou cheio de karates, meu. Que horas são? 11 horas. Shit. É, eles são gold, meu. Não vale. Preto. I'm losing. I'll suck your dick. Isso é em coisa. Nível 48. Ei, tu estás no de fogo. Eu não vou estar a colar no Instagram e à francesa, meu. Tu é que disseste que querias começar a aprender a jogar tiro? Isto é quê? Não, mas é no Rocket Pass, é no tiro? É tiro 48.
Não pode ser. Não, espera aí, 48 onde eu estou? Este é o 41. Hey, that's pretty cool. Quanto é que custa o prémio? 10. Upgrade for 10 keys. Purchase keys. Tu vais comprar mesmo? Não vou nada, cara. Não vou nada. Deslargo. Não vou nada. What? Tu vais comprar isso, não vais, é? O quê? O quê, o quê? É porque não... O Bibi. Ah! Assim, Jack. Hã? Ei! That's pretty cool, man. Assim? Não, como estava antes. A anterior é essa. Shit, man. Oh, shit. Here we go again. Olha, o meu primo. Eu ouvi. Pronto, já me fuderam um carro. Oh, rouba, não estou a curtir, né? Meu! Obrigado. Oh, caralho, oh, rouba. Oh, Bruna. Tu já viste o Calvo a jogar basquete aqui? Está quieto. Agora quero ver. Sério que me prende, é? É muito bom. Ele é muito monstro. Então qual é o problema? É tão para tirar as... para a bola. Para ele, para a bola de sair. Ao menos mudávamos um bocadinho a cena, não é? Sim, ao menos já para perder, perdemos no ups. Ah! Oh, ei, não vale, ei! Não tens de perder este, pessoal. Ali não há muito que eu possa fazer. É difícil saltar com aquela merda. Está FK, se tem um gajo FK. Olha, vai marcar na prova. Oh, não, eu fui saltar, man. Eles chutaram na bola, meu. Olha ali. Queres ver? Olha. Ah! Se vai seguindo a sala, olha, vê isto. Vai fazer mal. Parece um carro a pegar. Olha que lindo. Oh, retiros todos. Calma, calma, por favor. Feitoso, não vai. Olha este passo foi muito bom. Ah, porra. Ui, é minha. Não é nada que não tenho boost. Um
Olha lá. Olha o peixe cego, olha. Que energia! Caralho. Obrigado, amigo. Ah, é? Olha. Coitados. What? Caraças, mano. Como é que isto é, meu? Ainda não percebi. Isto não sai por trás, mano. Isto não sai, sai, já que normalmente sai. Isto não sai por trás, disse eu. Tirei uma bola daí, caralho. Oh, caralho. Estou sentindo um calor frio. Oh! Sarda! Está aqui um cheiro a frio. Dois gols iguais. Mano, foi o Rubanel. Olha o gol. Caguinha, uau. Ai, que eu queria ir para o assist, mano. Queria ir para o assist, querido. Não, pai, caguinha, uau. A equipa. Deixa pensar que me chama mais show. Os dois do FK. É milha. Caraca, que sarda. Mas não fui, eu tenho o meu guardado. Eu estou à espera de usar o meu. Oh, what? Ei. Ei, marcou, mano, meu. Mas também não havia. Ai, que cara que estou a chorar a rir, foda-se. Foda-se, estou 24, mano. Não vai. Uma nalga, puto. Nem é bom. Sim senhor, que lindas leggings que tu traz. Vou já apostar nisso. Pss, pss, pss. I'm ready. Ai, este mapa hoje é que vai bater mal. Eu curto a brava este mapa. Outro. Pior era o coisa, mas em oval, lembras-te? Esse sim, era esse é que perdemos todos.
Vai voltar ao modo normal. Caindo na bola. Também eu. Tá faco, bateu com a barriga e se eu sinto tão de força. Olha como é que eu estou. Oh oh. Posso foder, é que és muito a bem, tio. Eu já que só tem 26 pontos. Vou até o sono. É o sono. Uau. Tu vais comigo? Não era eu. Pois, era eu. Pois, estávamos a ver se tu ficas lá dentro. Oh, quem é que não está de costas, ó? Toma. Olha o gol. Ato! Que vocês? Tem um smurf na equipa, mano. Quem é o smurf? Filha da puta. Aí acertam-me. Estás tão fodido, tu. Foda-se, eu troquei com o gajo que foi eu. Calma. Oh meu Deus, fico que nunca me lembrei disto. Oh, sério, que, oh, que estupidez isto, Silvio. Então, Jack. Ei. És vivo ainda? Foda, tá foda, velho. Olha-me isto, mano.
Toma! Incenso, este gajo. Ui, olha o Fónix. Foste este gajo, mano. Ah, claro, tu não, ó. Eu sou, às vezes, quando tenho parceiros que me saem da defesa assim. Ok. Rosa. Na raça. Foi o teu melhor cruzamento. Oh, what? Vai de jeito. Na raça, miúdo. É, mano, é, marcam logo todas de primeira, meu. É, vi. Ai, o quê, mano? Tinha boost. Olha, este parece o do bocado, que ainda passa, que fez para trás. Não acredito que se pintou. É misto, mano. É misto, diz ele. Olha ali, meu. É, foi. Se calhar já não estava lá dentro. É. Não, não. Eu já estava lá dentro. Randoms. Não, vou usar, meu. Tá bom. Tá bom por hoje, meu. Um empate e duas derrotas, para mim, é de barriga cheia. Já foi ele? Então já sei o que é que tu vais meter para a Bruna ver. Ai, já sei o que é que vais meter aí. Please. Please. Quero muito ver. Eu já estou plato, não tenho que me queixar. Vá, minha gente. Até amanhã. Tenha uma boa terça-feira. Terça. Antes fosse. Deixa sexta. Ah.
Está assim com tanto medo? Pareceu bué. Eu acho que devias fazer isso. Eu acho que até devíamos ir com carros todos fancies. Ei, o que vamos fazer assim? Criei um novo? Espera aí, cancela isso. Cancela isso, animal. Faz aí, criar um novo e vamos fazer random e temos que jogar com o que sair. Eu estou no menu, é o primeiro que sair. Então, mal, eu vejo o teu, sim, eu vejo o teu. E depois tu vês um. Não é mau. Então, pronto. Peraí. Um, dois, e... É, mas este é shit, e vamos ter que fazer outra vez. Vai, muda o teu. Até os 5 que se... Ah, lá. Muda o teu, muda o teu. Quando... Temos 5 opções. Vá lá. Ó. É isso, é isso. Podia ser melhor, diga-se passagem. Não. Se é o que eu estou a ver agora, não. Oh, sim, por favor. Quando aparecer, eu digo. Oh, mas tem duas mamas. Né, me. Oh, outra não. Vez. Oh, sim, por favor. Não, quero outro. Não, ah, esse é shit. Oh, mudei esse é automático. Mudar, não vale já com o que tem. Oh, eu... É, tá, você tá fixe. Calma, quando apareceu. Tá feio. Não é tipo, não é tão feio, tipo, tá bom demais. Uau. Tá feio. Vou fazer aqui o meu para ela ver também, não é? Eu só consigo. Para isso eu tenho que tirar o dele. Tá horrível. Se quiseres eu mudo. Se é o que tem o boneco, tens que mudar. Ah, claro! Oh meu Deus, claro! Não é bom. Não, não gosto, mano. Não, pronto, só faço tipo mais três. Tá louco. No luto eu também, estás a mudar? É mais um. Pode ir. O Diogo pode ficar, eu gostei. É o do novo caixa da Frost. Não consegue usar. É madeira, estilo madeira. Mas vai meter a própria já. Tá bem, pode ficar. Eu pensei que ia mudar. Mas eu disse para mudar e tu não mudaste? Está ótimo. É minha.
Na corda. Ah, eu já me lembro disto. Por exemplo, tu consegues. Consegue, ai, que merda, foi muito. Tá brincando na próxima. Ai, olha, este é que anda mutado. Pronto. Não é porque não sabes o que é. Eu gosto muito. Se valesse mal ao ar, tu era tipo easy. Olha, ao menos vocês são todos bons nisso. Tudo. Muito bem, equipa. É mim. Não, vai lá tu. Ai, quase que ainda passa. Consegui? Ai, quase! Olha este! Cabrão a vir contra mim, né? Não sei se... Ai, que merda! Ui, ui, é minha, minha, minha. Obrigado. Deixa eu ver o que eu trago. Ai, ui, é sexto. É, mas realmente não é muito divertido. Pensei que ia ser mais. Óbvio, porque hoje até lhe está a correr bem, olha. Hoje até lhe está a correr. Ai,
Agora vai fazer outro random? Rosa, ainda. Pronto, vou fazer random até sair. Até eu não sei o que é que me saiu. Olha, nem queria. Tira! Que que me salva da posta? Não tenho que olhar para isto, olha o pior! Estou a chorar. Ai, mano, calou. Pula todo. Ok? Ui, este só assim. Fez, nem ele sabe como. What? É que eu tava lá, tipo. Minha. Isso dá outra vez, mas está bem. É minha. Ai, foi muito. Olha. Vais fazer um aéreo? Ih, que nada, mano. Hehehehe
Viam tudo por mim. Nem? Ai, mas isto é... Isto é normal de levar uns pés 10. Fui eu. Isto também é pisada. Pisada, ele tirou. Olha uma melancia aqui. Amigo, eu quero rir-me bué. Eu já estava a rir bué. Isso aqui é como se vê. É verdade, desculpa o episódio de Game of Thrones. Sim.